E aí, povo lindo desse YouTube, como vocês estão? Tô aqui bem à vontade já com meu pijama, por quê? Porque terminei as gravações, vou tirar essa maquiagem, vou fazer com vocês minha skincare e explicar e contar da novidade da Kokeshi, que é a espuma chamego de limpeza. É isso mesmo, né? É espuma de chamego, limpeza facial. É espuma de chamego. Ó, eu já fiz um vídeo explicando para vocês sobre esses dois produtos, que inclusive eles me mandaram mais. Muito obrigada, Kokeshi. Que é o pele de porcelana, que agora tá nessa caixinha maravilhosa, gente. Olha que coisa mais linda! Dá vontade de usar só pra decorar a penteadeira. Olha que fofura. Ó, esse aqui, tá? Inclusive, eu já dei um pra minha mãe, porque ele é maravilhoso. E o óleo de geisha que eu uso muito, inclusive vocês estão falando muito lá no Instagram, Gabi, o que você tá fazendo com as suas olheiras? Eu tô usando muito, muito, muito o óleo de geisha, porque eu amo este produto para olhos. Já fica aí a dica para vocês. Mas eu vou explicar mais uma vez. Bom, eu vou tirar a maquiagem junto com vocês usando essa espuma de limpeza, mas antes eu quero explicar um pouquinho sobre ela. O que que a Kokeshi quis trazer pra gente, brasileira, mulher da pele brasileira? Uma skincare coreana, totalmente inspirada no K-beauty, porque a gente sabe que as coreanas, elas são referência mundial em skincare. E a K-beauty, e a Kokeshi colocou isso nos produtos. O que eu gosto dele, gente, é que eles fizeram uma fórmula, digamos que mais minimalista, mais enxuta, porém com ativos que realmente vão fazer diferença na sua pele. Se você pesquisar sobre os ativos, por exemplo, essa espuma aqui, ela tem pantenol. O pantenol, ele é maravilhoso para hidratar a pele. Por quê? Ele é conhecido também como a vitamina B5. Ele faz com que a sua pele retenha e mantenha a umidade. Então, ele é ótimo para hidratar. Isso para qualquer tipo de pele. Não tô falando só de pele seca e mista, tô falando de pele oleosa, porque pele oleosa também precisa de hidratação, tá, meninas? Não confundam oleosidade com hidratação, obrigada. Ele também tem o óleo de rosa mosqueta. Gente, o óleo de rosa mosqueta, a gente pode dizer que é um milagre para pele. Ele é muito bom para várias coisas. Ele é bom para estria, ele é bom para cicatriz. Tô falando do óleo em si. Se você for usar em outras partes da sua pele, em outras partes do corpo, estria, cicatriz. E para a pele do rosto, o que ele faz? Ele vai ser um ajudador, um auxiliador aí para clarear as manchas da pele. Ele vai ajudar a prevenir o aparecimento de linhas de expressão. Ele melhora o aspecto da pele que tem acne. Ele ajuda na questão do envelhecimento precoce que eu falei para vocês. E ele é um cicatrizante. Então temos aqui óleo de rosa mosqueta, pantenol e extrato de arroz, que também é famosíssimo pra clarear a pele. E eu tô nessa fase. Vocês viram como minha pele tá melhor? Gente, loucura. Graças a Deus. Agora, o que que eu tenho? Estou assim, né? Mais uma vez gravando na TPM. Vocês vão falar, Gabi do céu, pelo amor de Deus, sua TPM é infinita. Talvez. Mas eu tô com espinhas por conta disso. Eu vou tirar a maquiagem junto com esse produto e vocês vão ver o que que eu quero tratar. E eu já sinto que tá melhorando. Eu tô usando já há um tempo, desde que eles me mandaram. E só tenho coisas boas. Vamos lá. Parem de enrolar. Vamos lá pro banheiro, né, gente? E estamos aqui do lado. Vou levar vocês assim que eu sei que vocês gostam de realidade, né? Primeiro eu vou tirar o batom, né? Ó, já tiramos a maquiagem. Deixa eu explicar pra você. Isso daqui, ele ajuda a tirar os resíduos da maquiagem. Eu não indicaria ele para você tirar a maquiagem completa, principalmente se você tá com uma maquiagem pesada. Eu gosto de usar geralmente um cleansing oil, né? E depois eu venho com ele para fazer a limpeza completa. Quando eu usei ele, foi uma sensação diferente, igual quando eu usei o pele de porcelana. Os produtos da Kokeshi me trazem essa sensação de produtos inéditos, sabe? Você fala, nossa, Gabi, mas isso é uma espuma de limpeza, mas ele é tão leve, mas tão leve. É assim, é muito gostoso a sensação que ele deixa na pele. Minha pele é seca, eu sinto que ele limpa de uma forma suave, sem agredir, mas mantém a pele hidratada, sabe? Olha que isso. Mantém a pele hidratada sem aquela coisa de repuxar. Eu odeio lavar o rosto e ficar com a sensação de pele repuxando, sabe? Depois que lava. E é isso aqui, gente, ó, pele limpinha. Se você tem esses três produtos, você tem o skincare completo. Qualquer pessoa pode usar, qualquer idade. Principalmente se você tem a pele mais madura, você que tá aí quase chegando nos 30, igual eu, sabe? Tô dando umas linhas aqui. Eu tô com bastante linha aqui no bigode e eu sinto que esses produtos, eles ajudam muito, muito, muito. E é um jeito de você ter uma skincare facilitada,
uma skincare completa facilitada, sem precisar ter 1 milhão de produtos. E eles conseguem fazer isso a um preço justo, sabe? Primeiro, vou com meu óleo de geisha. Eu não passo muito, porque eu sinto que não tem necessidade. Eu gosto de usar ele antes de dormir, quando eu acordo. E toda vez que eu preciso tirar uma maquiagem pra gravar e fazer uma skincare de novo, eu venho com ele. Porque ele já tem tudo, extrato de arroz, óleo de rosa mosqueta, pantenol, tem óleo, extrato de sálvia. E também, gente, ele tem um ingrediente, deixa eu só relembrar aqui, que é o chá verde, ó. Ele é rico em antioxidantes e melhora a hidratação e firmeza da pele. Então esses produtos, todos eles vão auxiliar na hidratação, no clareamento de manchas, em cicatriz, linha de expressão. Eles têm poder antioxidante, é tudo em um. E o extrato de arroz é poderosíssimo pra clarear. Agora, vamos com a pele de porcelana, ó. Ele vem assim, gente. Eles têm um cheirinho tão delícia. Você pode usar de dia e de noite. Lembrando, se você fizer sua skincare noturna, lava o rosto de manhã no dia seguinte. Passou a pele de porcelana de dia? Passo protetor solar. Gente, protetor solar. Não adianta você fazer skincare linda, perfeita e não cuidar da pele e não proteger a sua pele, tá? Ó, são essas manchinhas de espinha. Olha como minha pele melhorou, gente. Se eu for resgatar uns vídeos antigos meus, olha isso aqui. E ó, a pele absorve super rápido. Ele dá uma sensação de que tá com pozinho de arroz. Parece que eu passei pó de arroz, é muito doido. Falando da espuma de limpeza, tá? Tá na dúvida de que produto comprar pra cuidar do seu rosto? Espuma de limpeza. Você que tem a pele sensível, porque ele limpa delicadamente. Ele vai preparar sua pele pra maquiagem, porque ele vai tirar qualquer resíduo de oleosidade, de sujeira, de qualquer coisa. Pra tirar os resíduos de maquiagem antes de você fazer a sua skincare noturna. A qualquer momento você pode usar. Eu uso ele todos os dias. E eles estão com um kit, gente, muito legal. O cupom de desconto da Coquechi esse mês vai ser diferente, porque eles fizeram um kit. Assim, os preços já são bons. Lá no site você já vai encontrar espuma com desconto. Se você já tem esses produtos e quer comprar só a espuma, tá com super desconto. Ou você pode comprar o kit com tudo, que vem uma espuma, um óleo de geisha, uma pele de porcelana. Já tá com um valor super legal. E também tem o kit duplo, que você leva 2 de cada. Isso é pra você que ama, quer fazer estoque, ou você que quer dividir com a sua mãe, com a sua amiga, com a sua tia, você já aproveita, porque já comprando assim, já sai tudo com mais desconto, e comprando esses kits, o frete é grátis, então você já economiza o frete, esses produtos. Gente, é maravilhoso, a pele fica deliciosa. Vocês estão vendo meu rosto como que tá, a única coisa que eu tenho é isso aqui, ó. Por quê? Porque vocês já sabem, né, eu tô naqueles dias. Mas olha como minha pele tá linda, gente, eu amo esses produtos da Coquechi, sou apaixonada real. Eu vou deixar o link aqui na descrição, o primeiro link pra você ir lá se você gostou e quiser comprar e quiser renovar seu estoque. Um beijo e até mais!